Bom, pessoal, a gente continua com o nosso Munch de hoje, que é um Munch diferente, emocionante, até porque nós estamos aqui num desfile diferente, maravilhoso, do Ivanildo Nunes, onde a Camila Marietta entrou cantando. Me conta, como é essa emoção de você entrar de noiva e cantando na passarela? Boa noite, Haidar. Boa noite, Munch. Nossa, uma sensação maravilhosa. Jamais imaginei desfilar, porque eu sou da área da música. Faço fotos, mas desfilar nunca foi a primeira vez. Mas o Ivanildo me deixou super à vontade, até porque eu entrei cantando, né? E aí a gente fez aquela surpresa, o rapaz pediu a namorada em noivada, ela aceitou. Entrei cantando At Last, da Etta James, foi emocionante. E após o desfile, com as meninas todas lindas de noiva, eu já estava no palco pronta para fazer um especial ali de uma horinha para todos os convidados especiais. Fiz um demonstrativo de como é o meu show, de como eu amo estar em casamentos, eu adoro, sou, tipo assim, apaixonada. E ficou maravilhoso, hoje foi um dia muito especial. Lindo e bacana, e eu tive o prazer e a oportunidade de estar conferindo. Mas eu queria que você falasse um pouquinho de você. Depois do The Voice, você cresceu muito mais, tem feito vários shows, vários eventos. Eu queria que você falasse um pouco como é que tem sido para você esse crescimento na sua carreira. Foi, assim, indescritível, porque após o The Voice eu venho produzindo com o Torquato Mariano, que é também produtor do The Voice, é guitarrista do Djavan. Então, assim, eu falo pra todo mundo que eu ganhei o The Voice tendo conhecido ele. Então, até hoje a gente tá produzindo, eu vou lançar um disco com ele. Muito provável esse ano, mais tardar, começo do próximo ano. E eu tô bastante, muito, muito empolgada, muito feliz, quero muito, tipo, a gente já tá com quase todas as músicas prontas, mas assim, é um passo a passo muito árduo, sabe, fazer um disco grande. E também eu tô agora, antes de lançar o disco, tô agora trabalhando com o especial Rita Lee desde abril. E aí após, né, o falecimento dela, virou uma homenagem, mas aí eu fiz dia 21 de maio lá no Cine São Luís. Você fez uma homenagem que bombou. Fiz, a estreia lotou total, o Cine Teatro São Luís, primeira vez que eu tinha feito show lá também lotou. Então tô aí com esse show, vou rodar muito ainda com Camila Marietta, canta Rita Lee. E espero que vocês me acompanhem no Instagram, em todas as plataformas digitais. Vai ter muito show, muita novidade por vir. Olha que bacana. E olha, eu fiquei emocionado vendo você cantando. Você canta muito. Obrigada. Parabéns. Obrigada. Agora, queria que você falasse um pouco mais de você. Eu quero aproveitar para te convidar para o Munch Podcast. Bora. Porque é uma conversa de uma hora e meia, mas ao vivo. Mas eu queria que você falasse um pouquinho de você. Como é que tem sido essa sua trajetória que você tem, de forma brilhante, desenvolvido e realizado para quem te assiste e para quem te ama? Nossa, uma história assim imensa. Hoje eu tenho 25 anos, mas eu trabalho com música desde sempre. Eu saí do ensino médio pra, tipo, viver da noite, sabe? E daí, antes de sair do ensino médio, eu já escrevia. Minha primeira composição eu tinha 7 anos. Sempre fui muito musical, sabe? Então, a trajetória é imensa. A gente precisa fazer esse podcast. É verdade. Olha, além dessa trajetória toda que ela tá falando, ela é linda. Me conta, quem quiser levar teu show, quem quiser ir no teu Instagram, como é que faz? A primeira oportunidade que tiver, entra no Instagram, entra em contato lá no inbox mesmo. Tanto eu pessoalmente ou alguém da minha equipe responde, tem um contato na bio do Instagram. Então, só mandar uma mensagem, é rapidinho. Também o Instagram é meu portfólio, né? Tem bastante vídeo de shows, músicas minhas, autorais. Me segue no Instagram, Camila Marietta, e conversa comigo. Olha que bacana, olha. Camila Marietta tem esse talento todo, é linda e tem feito um trabalho incrível para vocês que curtem
sempre o nosso must. Mas hoje foi a primeira oportunidade que eu tenho, desde os 17 anos dela, de bater esse papo com essa gata pra vocês no must. Obrigado pelo carinho. Obrigada a você. Que Deus continue lhe abençoando. Amém. Pra nós. Não saia do must. Voltamos já. Então, pessoal, vamos ficando por aqui, agradecendo o carinho da sua audiência, você que prestigiou o nosso must de hoje, nessa night linda e maravilhosa, do meu amigo Ivanildo Nunes, estilista competente cearense, criativo, que realizou os melhores momentos da história das noivas do nosso país. Bom, para você que está em casa curtindo o nosso Must de hoje, não se esqueça, entre aí no meu canal no YouTube, TV Must, Must Podcast, inscreva-se, dê seu like, compartilhe, comentem e ative o sininho para receber todos os nossos vídeos, as nossas lives e os nossos programas. Fique com Deus e Jesus Cristo no coração. Tchau, tchau!